crise imobiliária nos Estados Unidos já tem gerado reflexos negativos no setor madeireiro do Brasil. Mas será que Mato Grosso do Sul pode sofrer algum prejuízo com essa situação? Cuca Martins. O Brasil vai exportar menos madeira em 2008. O país vem sentindo os reflexos da crise imobiliária americana. Já Mato Grosso do Sul está em plena expansão da silvicultura. Já são mais de 250 mil hectares de florestas plantadas no estado, principalmente eucalipto. Dito Mário, a crise vai afetar o setor madeireiro do Mato Grosso do Sul? Eu acho que, com certeza, nós vamos ter alguns reflexos, né? Principalmente as commodities, como celulose, como ferro guza, painéis. Eu acho que todas elas, porque tem um mercado americano forte, né? Então, realmente, vai ter alguns reflexos, com certeza. Eu acho que nós vamos ter, sim, sem dúvida, alguns reflexos dessa crise. A silvicultura continua sendo um bom negócio aqui ou não? Hoje, você tem uma situação já ajustada dentro da empresa, né? De gerenciamento, de gestão e assim por diante, mas você não tem mercado. Hoje o mercado caiu e, fundamentalmente, o preço das commodities caíram, embora o dólar tenha sofrido um reajuste. Hoje está na faixa aí de 2,30, 2,20. Então, deu uma competitividade no câmbio, mas infelizmente você caiu de preço por falta de consumo, por falta de mercado. Então, essas acomodações vão ter que ocorrer e, sem dúvida, o ano de 2009 é um ano preocupante. Mas eu acho que, fundamentalmente, respondendo a sua pergunta, a silvicultura, as florestas plantadas, eu acho que é um bom negócio, porque você está plantando hoje para colher daqui a 7 anos. E, quer dizer, daqui a 7 anos é de se esperar que o cenário já tenha sido muito melhor. Muito obrigada, Edito Mário, e eu volto com vocês no estúdio.